acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/SentioNoyeBrasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil e acesse sni.org.br. Programa SentioNoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Se você estava esperando uma resposta de Deus para um determinado problema, ela chegou. Está no ar o programa SentioNoye, um modo feliz de viver. Hoje a preletora Tânia Sueli Araújo Conceição Rocha fala sobre um dos maiores desafios do convívio entre pessoas, a relação com sogra e com sogro. Não existe sogra jararaca, existe sogra filha de Deus, perfeita e harmoniosa. Não existe aquela mulher, aquela lá, mas a filha de Deus, a minha mãe verdadeira, o meu sogro, o meu pai verdadeiro. E no quadro de perguntas e respostas, o preletor N. Masaki Hara e o preletor Jundi Miaura atendem a curiosidade de Eloína da Aparecida Rocher, que quer saber o que é a forma humana da Seichonoye. Você, por exemplo, está com alguma enfermidade, algum problema e quer receber oração, então preencha a forma humana. Fique conosco e comece a se acostumar com as coisas dando certo para você no seu dia a dia, viu? Olá, feliz dia! Está entrando no ar o programa SeichonoYe, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Fala a verdade, quando você escuta essa frase, você sabe que o nosso programa está iniciando, não é? Seja um mantenedor do nosso programa. Através dele, muitas pessoas transformaram as suas vidas, como é o caso da Patrícia, que conheceu a SeichonoYe pela TV e também é mantenedora do nosso programa, não é isso, Patrícia? Em 2003, eu conheci o programa SeichonoYe, na época passava de madrugada e eu fazia o cursinho pré-vestibular, né? E na época eu não frequentava nenhuma religião, eu já tinha passado por várias, mas eu não tinha nenhuma fixa. Parei e comecei a assistir. E eu me apaixonei, e isso pra mim foi muito importante, porque eu não acreditava muito em mim, eu tinha estudado em escola pública, então assim, eu achava que ia ter dificuldade passando no vestibular. E aí comecei a assistir todos os dias o programa. Fiquei mais de 6 meses assistindo direto, todos os dias, e comecei a ter autoconfiança. Falei assim, não, eu dou conta, eu consigo, só de assistir os programas. Então aí eu falei assim, aí já mudou minha cabeça, não era se eu passar no vestibular, quando eu passar no vestibular na Universidade Federal de Minas Gerais, que era a minha vontade, eu vou começar a frequentar essa doutrina, que é maravilhosa. Aí, logo, quando eu passei no vestibular, passei em 4 universidades federais, por ter começado a assistir o programa SeichonoYe na TV. Então, eu comecei a confiar em mim, comecei a ver que eu era filha de Deus. E logo quando eu passei, eu comecei a frequentar assiduamente. Frequento até hoje, fui a primeira da família. Então a gente entra ou pelo amor ou pela dor. Foi pelo amor, amo essa doutrina. Minha família toda hoje em dia frequenta. E hoje em dia eu sou mantenedora do programa SeichonoYe na TV. E sou muito grata por isso. Seja você também um mantenedor do programa SeichonoYe na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Deus é tão bom conosco que depois de inventar a alma gêmea, ainda deu de presente no pacote mais um par de pais novinhos em folha para que nos sentíssemos ainda mais amados, não é? Se o que eu disse agora lhe soou difícil de engolir, a palestra de agora é para você. Sogro e sogra, ícones de harmonia. É o que vai nos falar a preletora Tânia Sueli Araújo Conceição Rocha. Muito obrigado. Então vamos começar nosso estudo aqui no livro
A Verdade, volume 1. O professor Masaharu Taniguchi, fundador da filosofia, nos ensina: sogro e sogra, ícones de alegria. Então, que deverá fazer para viver bem de fato com a sogra, com o sogro? Basta se jogar nos braços dela e se tornar uma com ela, abandonando o pensamento "vim de fora" e atirando-se nos braços dela com o sentimento "ela é minha mãe verdadeira". Ambas se sentirão à vontade e se tornarão verdadeiras amigas. O mestre Dr. Masaharu Taniguchi, que é fundador da Seichi no Ye, ele nos ensina que todos, sogro, sogra, mãe verdadeiro, o pai verdadeiro, também padrasto e madrasta, são filhos, são pais espirituais. Não chegamos e invadimos uma família. Para exemplificar, nós temos um relato de uma jovem em Salvador, que ela queria muito a metade da alma, fez a oração da metade da alma e conseguiu encontrar esse rapaz. Estavam muito felizes. Quando decidiram se casar, a mãe era contra. Apesar de ter outros dois filhos já casados, esse filho era caçula e ela não admitia de jeito nenhum perder esse filho. Ela, fazendo as práticas da Seichi no Ye, Sutra Sagrada, oração da metade da alma, oração do perdão, e ela buscava mais orientação. O que eu devo fazer? Trate-a como verdadeira mãe. Ame-a verdadeiramente. E, antes de tudo, perdoe sua mãe. Se existe algum atrito mental, alguma coisa que desagrada a sua mãe, passe a se harmonizar com a sua mãe verdadeira e passe a ver a sua sogra como sua verdadeira mãe. E ela começou a fazer isso. E eles resolveram morar juntos. E alugaram um apartamento de frente com a mãe. E a mãe sempre ficava provocando ela, infernizando, como ela dizia, a vida dela. E ela não conseguia viver bem com aquele homem, mesmo tendo escolhido aquele homem. E ela dizia para a gente na orientação: esta mulher, eu pareço amante de um homem solteiro. Eu não aguento mais isso. Continue fazendo as práticas, continue fazendo a oração do perdão e visualizando-a como sua verdadeira mãe. E ela começou a praticar. E já estava assim em uma situação insustentável e, de repente, ela apareceu grávida. Já morando com o rapaz, a sogra insatisfeita. E agora, o que é que eu faço? Ela disse que me odeia, odeia meu filho, que não quer a nossa relação. O que é que eu faço? Continue orando. Oração do perdão, visualize. Diga para você mesmo que essa criança foi concebida sem pecado, foi concebida com amor, foi concebida com alegria, foi concebida com paz, e que vai ser a luz do seu lar para harmonizar a todas as pessoas da família. Acredite nisso e continue orando. E essa pessoa, ela fez exatamente o que foi orientada, porque conheceu, praticou, realizou. Vocês que estão nos ouvindo aí de casa, se realmente praticar o amor incondicional para papai e para mamãe, para sogro e para sogra, consequentemente, a harmonia se estabelecerá na sua vida. E, daquele dia em diante, ela passou, no dia que a criança nasceu, a sogra entrou, atravessou a porta, né? Porque era porta de frente, atravessou a porta e passou a cuidar dela como filha e a cuidar do neto com muito amor. E a família se harmonizou. Nessa família que tem 3 filhos, 4, né? Com ele, com o marido dela, essa nora é muito amada e é querida. E a mãe, até hoje, ainda não conseguiu se relacionar bem com as outras noras. Então, vemos por aí que, se realmente nós praticarmos o amor incondicional a papai e a mamãe, reverenciando, respeitando sogro e sogra, consequentemente, a harmonia se fará no nosso lar. E o mestre nos ensina mais aqui. O caminho da harmonização, tanto do mundo como o do lar, porque o lar é a célula
da sociedade está em se sentir um com o outro. Eu e o outro somos um só. Assim estará aplicando na vida prática a verdade fundamental de que o universo é um com Deus. Desde o princípio, pois, no princípio Deus criou o céu e a terra. E ele disse, está tudo muito bom. Então, é com esse sentimento de reverência, de respeito, de gratidão a papai e a mamãe que nós vamos conseguir harmonizar a nossa vida. Com sentimento de respeito, de gratidão e reverência aos nossos sogro e sogra, que nós nos tornaremos não nora, mas verdadeiros filhos. Não genro, mas verdadeiros filhos. Então, a partir de hoje, vamos vibrar. E vamos acreditar que se manifesta na vida dos nossos familiares a harmonia. No livro Assim se Concretiza o Amor, também o mestre escreve para nós o seguinte. A ideia de brigas são inevitáveis na vida conjugal. Funciona de maneira semelhante à ideia de que a sogra maltrata a nora. Isso era um hábito, era uma ideia do passado. Agora é um momento novo. Não existe mais aquele passado de sogra. Não vamos colocar na nossa vida a ideia do coletivo. Sogra não presta, genro não presta, nora não presta, sogro não presta. Quando o recém-casado possui a ideia preconcebida de que toda sogra maltrata a nora, começa a suceder fatos condizentes com essa ideia. Isso porque a ideia tem força ativa e determina o rumo dos acontecimentos, a força do hábito. Tudo aquilo que acreditar, se eu acredito que eu vou encontrar um homem perfeito, saudável, alegre, feliz, honesto, trabalhador. Consequentemente, ele veio de uma família, ele veio de um pai e de uma mãe. E esse homem, para ser honesto, perfeito, saudável, trabalhador, bom filho, bom pai, ele veio de papai e do papai e da mamãe dele. Então, nós precisamos amar esse homem e fazer com que esse amor flua para toda a família dele ou dela. Acreditando que verdadeiramente ele é um só perante Deus. Amar o teu próximo como a ti mesmo. Jesus nos ensinou. Então, se eu amar verdadeiramente a mim, amar verdadeiramente a meu namorado, a meu marido, consequentemente eu amarei a família dele e a família dele amará a minha família e o meu noivo como verdadeiro filho. Existe também aqui no livro Namoro, Casamento e Maternidade, um relato muito lindo. E neste livro, conta o relato de uma senhora que ela detestava a moça que ia se casar com o filho. Ela dizia que este homem era ou dizia que esta menina era uma mulher vulgar, de fácil vida, e que ela não gostaria de tê-la como nora. E ela chegou para um líder espiritual e perguntou a ele, como eu posso orar para tirá-la da vida do meu filho? Que interessante, não é? Como eu posso tirá-la da vida de meu filho? E ele disse assim, mas como? Como é possível isso? Tirá-la da vida de seu filho? Eu sei que a senhora não deseja que eu me case. E ele disse assim, desculpe. Ele disse assim, eu não posso ensiná-la a orar para que isso aconteça. Porque, na realidade, a senhora precisa amá-la verdadeiramente. A oração a gente não faz visando alguma coisa individual, mas sim visando o bem do próximo e que se faça a vontade de Deus. Não é a minha vontade, não é a vontade da senhora, não é a vontade do seu filho, mas é a vontade de Deus. E eles continuaram a namorar. E a mulher disse assim, não, já o senhor está me orientando isso, eu vou fazer.
E a jovem foi visitá-la e disse: eu sei que a senhora não me ama, não deseja que eu me case com o seu filho, mas nós nos amamos e vamos sim nos casar, e eu não gostaria que a senhora interferisse nessa questão. E passou o tempo, e o orientador espiritual disse para ela: olhe, a senhora vai convidá-la e vai perceber, convide-a. Essa família era uma família de posses, tinha muito dinheiro, tinha muita condição financeira, e a senhora convide-a para passar alguns dias com a senhora, para que a senhora possa conhecê-la. Às vezes a gente está distante e só consegue observar a superficialidade. Se a senhora se aproximar dela e procurar conhecê-la, consequentemente a senhora terá boa impressão dela e vai sentir o que é verdadeiro. Ore, não para separar nem para juntar. Ore para que se manifeste a vontade de Deus. E assim ela fez. E convidou essa jovem para passar a semana. E a jovem chegou para ela e disse assim: eu amo seu filho e quero ficar com ele. Eu sei que a senhora me convidou só para olhar os meus defeitos, mas eu vim. E vou ficar aqui e a senhora vai ver que eu vou me casar com seu filho. De forma bem arrogante. Durante os dias que ela passou nessa residência, ela ficou bem de canto. Por que de canto? Porque ela não se sentia à vontade. Pessoas de posse, com cultura, liam bastante, frequentava teatro, frequentava também cinema, e tinha um diálogo muito, muito fácil entre os amigos do marido, do namorado dela. E ela sempre ficava de escanteio, sempre ela ficava encolhidinha e só observando tudo. E, mais uma vez, a mãe, observando essa situação dela, convidou-a para conversar. Ela disse assim: eu sinto que está difícil minha relação e vou conversar com o meu namorado. E saíram, foram conversar. E nesse mesmo momento, eles conversaram, e já era assim, final de semana, já ia chegar domingo, ela chamou a sogra, né, a futura sogra, futura mamãe, para conversar. E ela disse assim: olha, eu estive conversando com meu namorado, eu amo muito, mas eu percebi que este mundo não é meu mundo. Meu pai sempre me educou muito bem, educou meu irmão. Eu fiz o segundo grau com dificuldade. Meu irmão também fez o segundo grau, está estudando para fazer faculdade. Mas eu percebo que eu não consigo viver no mesmo ambiente da senhora. Eu não tenho cultura, eu não sei como conversar com os amigos do meu namorado. Então, para mim, vai se tornar difícil. A senhora realmente venceu. Eu vou deixar Alex. E, naquele momento, a senhora disse assim: não, de forma nenhuma. Em nenhum momento eu desejo que você se separe do meu filho. Eu observei você e sinto que você ama verdadeiramente meu filho. E eu faço questão que você continue. Vá até a biblioteca da nossa casa. Vá lá, escolha um livro, leia, mas um livro que realmente consiga, que você consiga gostar e fazer com que você tenha mais um diálogo com os amigos e também com seu namorado, com meu filho Alex. Que você com certeza vai conseguir, porque aí vai ter coisas iguais. Ela acolheu tanto, foi tão carinhosa, que a jovem ficou surpresa. Ela fez assim: puxa, como é bom ter uma mãe. Eu nunca tive uma mãe. Com 6 anos, minha mãe faleceu e eu não tive a companhia de uma mãe, de uma mulher presente que me orientasse. E com a senhora, eu sinto que Alex é feliz e que sua filha também é feliz, porque existia uma mamãe dentro de casa. Ela se surpreendeu. Ah, você não teve mãe, não. Eu fui criada apenas com meu pai, com muita dificuldade. E é por isso. E eu tinha um sentimento de inferioridade muito grande. Por isso que eu me mostrava, vestia roupas, falava difícil, mas eu, na realidade, eu não tenho esse conhecimento. E isso que me fazia me afastar das pessoas. Mas foi muito bom
eu lhe agradeço. Ela disse, não, então fique mais um pouco. Eu gostaria que você ficasse mais um pouco. Eu tenho certeza, eu vou ajudá-la e você vai superar. Ah, a senhora me ajuda, mamãe. Naquele momento, elas se harmonizaram. E eu gostaria, mamãe, de fazer o almoço para Alex e para a irmã dele. Você me permite ir até a cozinha fazer esse almoço? Eu vou preparar com todo amor. E naquele momento, elas se harmonizaram, preparou o almoço delicioso. Quando chegaram, toda a família se reuniu. Então, no momento que você reverencia, que você respeita, que você acolhe o outro como filho de Deus, aquele outro também vai tê-la, vai vê-la como filho de Deus. E naquele momento tudo se harmonizou. Então é muito importante que a partir de hoje nós possamos ver no outro o que nós temos dentro de nós. Se temos amor, compreensão, perdão, harmonia e alegria, consequentemente, nós teremos uma atmosfera que atrairá amor, perdão, alegria, harmonia. Eu agradeço a todos os presentes e façam da sua vida de amor, de alegria. E que papai e mamãe, que sogro e sogra sejam símbolos de amor, de gratidão, de reverência, de respeito. E que possamos no nosso dia a dia dar muita alegria a papai e a mamãe, ao sogro e à sogra. Felicidades para cada um de nós, felicidade para a nossa família. Um bom dia, muito obrigada. Sentindo-nos prontos para chamar a sogra de mamãe e o sogro de papai, vamos ao nosso momento de reflexão. Mente rica é mente disposta à doação. Muito obrigado. Palavras de Luz 2006. O preletor Enio Masaki Hara recebe agora no quadro de perguntas e respostas o preletor Jundi Miaura. Ambos atendem ao questionamento de Heloína da Aparecida Rocha, que pergunta: professores, o que é forma humana e qual o resultado que a pessoa tem ao fazê-la? Confira. Muito obrigado, é a Centurinha trazendo respostas para você, para vocês que moram aí no estado do Pernambuco. O nosso muito obrigado. Alô, Garanhuns. Alô, Paulista. Muito obrigado. Alô, Recife. Muito obrigado a todos vocês. Hoje aqui, convidado especial no quadro de perguntas e respostas, professor Jundi Miaura. Muito obrigado, professor. Tudo bem? Muito obrigado. Obrigado por ter vindo. Graças a Deus. Que bom, né? Eu que agradeço a oportunidade. Eu que agradeço, professor. A Heloína tem uma pergunta para o senhor, professor. Vamos ouvir. Eu quero saber o que é a forma humana e como é feita a forma humana, qual o resultado que a pessoa tem ao fazer a forma humana. E aí, professor, o que é a forma humana, que resultado ela dá na vida das pessoas? Muito obrigado, Daniel. A forma humana é este papel, né, em que a pessoa escreve o seu nome para algum desejo e a Seichi Onoye faz 6 orações diárias para as pessoas que pediram a forma humana. Você quer a forma humana é uma oração? É uma oração. É um pedido de oração? Isso, é um pedido de oração. Tá. Se você, por exemplo, está com alguma enfermidade, algum problema e quer receber oração, então preencha a forma humana. E aqui vai o desejo e o seu nome, idade e a cidade que você mora, né? E através, então, desse, você vai registrar a sua vibração psicoenergético-magnética nesse papel. E nós, os oficiantes da sede central, fará 6 orações diárias na torre da sede central. Tá. Inclusive, o nosso presidente da Doutrina para a América Latina, ele faz orações num determinado horário. Tá certo. Então, está recebendo oração do presidente da Doutrina para a América Latina, tá, inclusive. O senhor falou agora em desejos, né? Por exemplo, tem alguém lá com enfermidade, ela tem que fazer um pedido. Sim. Então, que pedido que é esse? Por exemplo, desejo que é ter saúde, por exemplo? Isso. Tá. Aqui tem uma relação de legal. 15 desejos. Por exemplo, manifestação da imagem verdadeira, que é a manifestação da perfeição da pessoa, né? Tá certo. É, saúde, prosperidade, harmonia, concretização dos planos, êxito nos estudos, emprego, né? Casamento, eliminação dos vícios,
parto feliz, para conceber, crescimento perfeito, êxito nas funções, solução de problemas, proteção. Então, são vários desejos que a pessoa pode colocar. Legal. Professor, alguém que está em casa agora fala, puxa vida, eu estou aí com um problema assim, assim, quero fazer essa oração. Onde que ela pode fazer essa oração? Ah, isso aí ela pode encontrar nas associações locais, nas regionais e na sede central. Tá certo? Tá. E a forma humana tem para um mês, 3 meses, 6 meses e 1 ano. Tá, então, a pessoa pode escolher se ela quer receber oração por 1 ano, ela pode pedir a oração da forma humana de 1 ano. Tá certo? Tá certo. Muito obrigado, Heloína. Obrigado pela pergunta. Só falar os horários que são feitos as orações. Ok. É 8h30, 10, 12h40, 13h30, 15 horas e 16 horas. Se a pessoa que fizer a forma humana puder também orar nesse horário, a cura será mais rápida e a solução do problema também será mais rápida, porque ela estará sintonizando com essas vibrações de oração da sede central também. Obrigado pelo esclarecimento, professor Jundi. Muito obrigado, Heloína, e muito obrigado a todos vocês da família Seitonê. É para tornar sua consciência uma porta da vontade de Deus e para torná-lo um farol a iluminar o caminho que o mundo tem a seguir, esteve ao ar mais um programa Seitonê, um modo feliz de viver. O grande modo de orar consiste numa forma sucinta, mais sincera de falar com Deus, viu, gente? E é o que a gente aprende aqui na Seitonê. Então, fique em posição de oração em casa, entregue-se a Ele e comece a sentir a mudança, as mudanças em sua vida. Vamos lá ao nosso momento de oração, finalizando esse programa, com certeza, abençoado por Deus. Muito obrigada. Oração para tornar o lar um paraíso. Sou filho de Deus. A vida de Deus flui para o meu interior e se torna minha vida. Sou a suprema autorrealização de Deus. Dentro de mim se aloja a luz infinita de Deus. Se estou vivo, é porque essa luz vive dentro de mim. A luz infinita de Deus é a minha própria vida. A fé em Deus que se desperta em mim, nada mais é que o sussurro de Deus que se aloja em meu interior. Quando clamo por Deus, é Deus do meu interior que está chamando por Deus Pai. O grande mestre budista Shinran também disse: a mente que acredita em Buda é a natureza búdica, e a natureza búdica é Buda. A fé consiste no fato de Buda chamar Buda, e Deus adorar Deus. A vida de Deus, que é eterna, está alojada em mim como minha vida, e por isso a minha vida também é eterna, imortal e inadoecível. Por conseguinte, mesmo quando pareço doente, não o estou. Apenas estou sonhando com a doença. Mesmo quando pareço morto, não o estou. Estou apenas sonhando com a morte. E o que me desperta desse sonho é a luz infinita de Deus. Diante da sua luz, treva alguma pode permanecer. Neste momento, chamo por Deus. Quando o ser humano chama por Deus, este lhe responde: chamando por Deus, estou sintonizando com as suas vibrações mentais. Estou sempre unido a Deus. Sou um com Deus. Todos os membros da minha família também são filhos de Deus. Sempre reverencio os meus familiares como filhos de Deus. Aqui e agora é o paraíso. Paraíso é o lugar onde Deus está presente. Logo, o paraíso está aqui e agora. Aqui não é o mundo material em absoluto. Por isso, o meu lar está sempre iluminado pela luz do paraíso e sorriso de alegria ilumina a fisionomia de todos os meus familiares. Quando me alegro, toda a família se alegra. E quando a família se alegra, eu me alegro. Dentro dessa atmosfera de alegria, progride sadiamente a alma de cada um dos membros da minha família. Muito obrigado.